Claro. Bom dia, Boa boa tarde, tarde, boa noite. pessoal. Gente, como nós já gravamos no vídeo anterior, o primeiro essencial, único gravado foi o feminino. E agora nós estamos trazendo o essencial único masculino. Lino. Mas antes de tudo, se inscreva no canal, ative o sininho, deixe o seu comentário. E bora pro vídeo. Gente, o essencial único de Natura, né? É o amadeirado masculino. Que foi lançado agora em 2022, né? Aliás, foi lançado agora no mês passado, não foi? Tem poucos meses de lançamento, porque eu tô perdido no ciclo, liga não. Quem assina nossa minha velha colega de guerra, Verônica? E o nosso amigo que eu não conheço, mas ainda vou pegar um pouquinho de intimidade com ele, é o Anthony Mesodeu. Eu não sei falar direito. Com notas de topo de pink, açafrão, pimenta rosa, noz moscada e pomela. Coração, copaíba, cedro, vetiver e frésia. Fundo, cumarina, âmbar, ládano, benjoim, mirra, opoponax, baunilha e almíscar. Pessoal, segundo o fragrante, que os principais acordes são âmbar, amadeirado, especiado quente, balsâmico, baunilha, doce e aromático. Segundo... Ah, o Poponax aqui é o quê? Deixa eu ver. O Poponax. Parece um tipo de mano. Tem cítrico? Ah, tem cítrico, né, Tem uma coisa diferente. É bem especiado, tá? Bastante nota especiada aqui, bastante nota boa. Vovadinha! Segundo as pessoas que já usaram, um perfume bem construído, super amadeirado, muito elegante para ocasiões especiais, lembrando luxo e glamour. Muita qualidade. Na secagem, lembro o CTS que tem do Herode Parfums de Marli, não conheço o original. Também tem um pouco do Oud Vanilla. Se esse perfume se chamar Chanel Marrom ou Dior Copaíba, pagariam 5 vezes o valor dele. Ficou muito bom, muito bem construído. O perfume masculino achei um tanto resinoso e balsâmico, mas também tem uma enxurrada de notas orientais na base. Mas não chega no nível do Mirra. Ele realmente está entre o essencial clássico, intenso e os perfumes da linha Ecos. No geral, é um perfume muito elegante mesmo. Pessoal, as pessoas estão dizendo que é muito elegante, sofisticado, bem É noturno. lindo, olha pessoal, olha para isso, que chique, Vamos ver. chique pessoal. Segura a blogueirinha, Kátia. Puxa. Deixa eu te ver, você tá todo atrapalhado. Me dá a caixa. Mostra lá pra eles lá na Nossa, frente. esse é mais assim escuro do que o feminino, tá vendo? Gente, uma verdadeira obra de arte co-criada por renomados perfumistas. Um amadeirado intenso que traz o coração do vetiver bidestilado para acessar suas facetas mais nobres. Este ingrediente único ainda é envolvido com as notas icônicas da Copaíba fracionada, preciosa madeira da biodiversidade amazônica. O processo de purificação adicional de essencial único faz com que esta fragrância fique mais rica e envolvente, revelando a máxima sofisticação da Natura, a casa de perfumaria do Brasil. Aí tem aqui, ó, as assinaturas dos dois perfumistas, né? A Verônica Cato e o Mason, né? Tá aqui, Antônio Mason. É um amadeirado intenso. Ressaltando, não acho que talvez 250 da primeira vista possa assustar. Vamos testar para ver se realmente vale isso. Porque o feminino, à primeira vista, não sei se valeria, né? Agora vamos ver o masculino. Vai, blogueira Kátia. Ele lembra de conhaque, uísque, a cor, né? Vamos ver. Tem bastante amadeirado, pessoal. Amadeirado bastante. Lembra um conhaque, né? Um alcatrão. Olha que Olha, a gente chique. sente a madeira logo de longe. Fora que essa embalagem aqui toda degradê, né? Toda cheia de triângulos, tá a coisa mais linda, né, gente? Segura. Realmente.
Lembra o de vanila. Nossa, muito maneirado. Gostou? Gostei, porque eu gosto, né? Lembra o de vanila, sim, gente. É. Mas bem mais suave que o de vanila. Eu achei um perfume bem noturno, porque talvez de dia ele pode, né? É, mais noturno. O feminino pode usar tranquilo durante o dia. Porque ele é bem suave, né? Ele é bem floral, né? Eu acho que de dia talvez desagrade, né? Dependendo do ambiente. Qual? Esse cara, esse aí. Esse aqui mostra não, pra esse aqui é mais noturno, pessoal. É bem amadeirado esse aqui. Parece um whisky de tão forte. Durante o dia, não. É... Eu achei bem elegante mesmo. Ele parece esses perfumes exclusivos, pessoal. Nossa, e a madeira vai assentando depois? Vai ficando bem agradável. Vai ficando agradável. Parece esses perfumes que você deixa para ocasião especial. Ah, tipo assim, ah, eu... Mostra pra ele, Paulinha, cara. Esses perfumes que você... Não tem aquele perfume que você deixa para usar naquela balada? Tipo assim, um evento especial? Ou você deixa pra usar uma pessoa especial também? Quando você vai conhecer uma pessoa especial? Aí você fala assim, epa, esse aqui é o de bater durante o dia, durante a academia, durante a semana. E aquele outro ali vai ser para quando eu quero impressionar alguém. Seria essa a proposta. É, eu achei bem interessante saber que eles estão lançando perfumes que estão tentando acompanhar, né, o valor. Porque para você dar 250, mais de R$200 num perfume... Você teria que ter uma proposta, né? Qual é a proposta desse perfume, blogueirinha Kátia? É, pessoal, eu acho que ele é bem gostoso para usar à noite, naquele momento especial. Você vai, como ele falou, uma balada, um evento. É um perfume com uma proposta mais elegante. Mais elegante. Ele tipo, é muito ele é elegante, né, pessoal? Fala um certo. Casamento com poucas borrifadas, talvez, é. Não exagerar. Uma festa. Isso, como eu falei, um evento, né? Um evento. Okay. Dias a menos, gente, em dias a menos ele vai ficar perfeito. Dias tempo mais bem, frios, mais nublados. Né? É. Adorei a proposta do designer, tá? Com esse adesivo na frente que imita uma placa de metal. É, adorei o design dos triângulos também. Gostei da proposta de ser perfumes intensos, marcantes, mas não desagradáveis. A ponto de você não querer usar. Eu achei os dois estão bem intensos na sua proposta. Mas são perfumes que não desagradam assim. Ai, sai de perto de mim que tá fedendo. Tá fedendo, aliás, tá muito forte. São perfumes intensos, mas que com o tempo, né? Logo assim que ele seca na pele, né, Dona Cátia? Ele vai... Ele ficando mais agradável, mais gostoso. Suave. Vai olha ficando só, mais... ficando mais suave na minha pele. Ó, oh, e, tem um, pele... e tem um requinte de elegância. Essa pele, Dona Cátia, muito legal pra pegar. Tem um requinte de elegância muito grande. Tá vendo? Vai ficando suave. Ele tem um requinte de elegância muito grande. Então vale a pena você conhecer e se gostar, investir. É. Porque é um alto valor. Por se tratar de um perfume premium. Não é um perfume barato. É, pode também ir lá na sua consultora pegar uma amostrazinha. Falar com o Leandrezinho, uma amostra. Ou lá na loja sua, que você preferir. De preferência, sua consultora. De preferência ela, mas se não tiver nenhuma por perto, não conhecer nenhum, vai na loja ver, né? Gente, essa foi a resenha de unboxing, primeiras impressões, mostra pra aí, Bruninha Kátia, do Essencial Único Masculino. Se você gostou, se você já conhece a fragrância, deixe nos comentários. Ative o sininho, seja membro do canal comprando a partir de R$4,99. E ó, beijo pessoal! Até o próximo vídeo! Falou!